Uma melancia. Um, dois. Dois morangos. Um, dois, três. Três tomates. Um, dois, três, quatro. Quatro laranjas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco brócolis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis bolos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete abacaxis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito azeitonas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove melões. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez uvas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Onze bananas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze beterrabas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Treze feijões. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Quatorze goiabas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Quinze maçãs. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Dezesseis cocos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. Dezessete kiwis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Dezoito alfaces. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. Dezenove ovos.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 amendoins.